Papo de Luta. A Norma não pode jogar essa categoria, para falar a verdade. Eu acho que ela é um pouco lenta, a Felícia é uma lutadora limitada, a Norma tem que descer de categoria. Cara, não sei, eu posso queimar minha língua, mas se não surgir nenhum big name, nenhum grande nome aí, eu acho que é uma categoria fadada ao término. Exatamente. Não é à toa, né, Carlão? Isso nos dois eventos, né, cara? No Bellator também o Scott Coker tá no perrengue lá, falando em Kyla Harrison, porque como é que você vai manter a Amanda e a Cris? Só tem praticamente as duas rainhas ali, só tendo uma oposição de nível, né, cara? E É porque infelizmente não. elas são tão à frente das outras. O problema todo é que você tem campeões muito dominantes. Campeões muito dominantes estão muito à frente da maioria. A Cyborg, ela está muito na frente de todas as meninas da categoria dela no Bellator. E a Amanda, idem no UFC. Entendeu? E vou te falar, se as duas estivessem no UFC, ia ser chato, porque elas iam ter que fazer o quê? Trilogia? Iam ficar lutando direto um com o outro. Tetralogia, né? Já pentalogia. Porque, tipo assim, a Amanda ganhou, né? Aí vamos dizer que a Cris não saísse, fez uma luta e ia disputar a revanche de novo. Aí a Amanda vai. E aí, sabe? Ou seja, as duas estão muito à frente da maioria das meninas da categoria. A Amanda tem a vantagem que ela consegue cortar o peso e ir para outra categoria, que ela é campeã, inclusive. A Cris já não consegue cortar, né? A Cris já não consegue cortar peso, ela sofre muito, a gente já viu até. Teve até um mini doc, né? Um mini doc no passado com a Cris. Dá até pena dela, como ela fica, cara. Ela não consegue. Fisiologicamente, ela não consegue. Então, quer dizer, para a Cris, a situação é um pouco mais difícil de arrumar oponente, né? De qualidade. Sempre vai ficar isso, lutadores abaixo do nível dela, para que ela. E ela vai reinar até o dia que ela encerrar a carreira dela. E a Amanda, cara, tem opção, ela consegue cortar peso ainda. E ir É para outra verdade. divisão na qual ela é campeã também. A Amanda ainda tem uma vida mais longa. Digamos assim, performando em alto nível, porque ela tem duas, ela brinca em duas divisões, ela tem essa questão que ela consegue cortar peso com facilidade, né?